you ever model for me, Mrs. Kensington? You know how Mr. Kensington feels about that. Eu behave. O sal grosso ajuda a neve não virar gelo e manter os espaços limpos. É muito importante nessa parte da limpeza. Algumas pessoas têm máquinas e motos que ajudam a limpar as calçadas, que é o caso desse meu vizinho. Então, gente, essa é a parte que eu mais odeio com todas as minhas forças da neve. Se você dirige e vai sair com seu carro, você tem que limpar ele todo, principalmente na parte de cima, porque pode causar um acidente se cair no carro que está atrás de você. Você pode ter problema com a polícia, né? Ser responsabilizado pelo acidente. Então você leva mais ou menos mais meia hora naquela parte da manhã que você não quer estar acordado para limpar seu carro. Precisa comprar um bom limpador de neve, que todo carro tem, é barato.